E agora eu vou chamar essa banda, né? Eu ia chamar essa guarda. Mas, rapaz, é acostumado, né? Essa banda que é o maior sucesso no Brasil, que está no meu programa, Gangue do Samba. Quem que não dançou com Gangue do Samba? Tô aqui boa tarde. Tudo bom, Marisa? Os cantores do Gangue do Samba. Gene Dantas. Eu já lhe vi em algum lugar, não? É, pode ter visto nas redes sociais. Cara, ele não parece aquele cara que cantava no, com o pessoal da banda de Seu Nelson. Não parece? Não é? A banda de... Como é o nome da banda? Xodó, hein? Cintura Fina, meu irmão. Pronto, aqui também tem Cintura Fina. É, rapaz, o cara é tua cara, meu irmão. Cuidado, você pode cair na bengala, você cair também, viu, porra? Tudo bem, minha filha? As meninas tudo dançando aí. Essa turma só anda bem acompanhada, né, rapaz? Hein? Vamos cantar? Gangue do Samba aqui no nosso programa. Parabéns pra você. Vamos lá. Sucesso aí, viu? Eu tô impressionado que só tem tarado aqui nessa televisão. É mesmo? Você viu os câmaras, só focalizava as mulheres, não deixava os homens. É, rapaz, nem apareci, né? Nem apareci, ué. Que é isso, bicho? Scooby, maneira. Peca, maneira. Pior que o Scooby é casado, pô. É, né? A mulher chega lá, vai conversar. Você tá entregando todo mundo ao vivo? Claro, bicho, só viu, o cara só mostrava as meninas dançando, pô. Qual é, meu irmão? Vamos outra aí, vocês têm show aonde hoje? Isso, deixa eu pegar minha colinha aqui. Vai, amanhã aí. Estaremos, Bareta. Fazendo um show dia 13 amanhã. Isso. Gangue do Samba a partir das 23 horas. Isso. No Armazém Farol, na Farolândia. Sei, você é nosso convidado. Sei. Dia 21, tem Gangue do Samba na maior domingueira do mundo, na estação 22, a partir das 16 horas. Vocês são nossos convidados. Quero vamos também lá mandar um abraço super especial pra galera do salão que fizeram o cabelo dessas beldades.
Diga, né? Aí, faça logo a jabá aí, vá. Democrata. Democrata. Galera do Democrata. Tamo ligado no nosso programa lá. Isso, viu? O telefone de contato para shows, isso. Barata, é o 71. Barata é foda. Mata Barata. Bareta. Viu, Bareta? Guarda esse telefone nome. É, rapaz. Ó, viu? Telefone de contato para shows, 71 99611 9412. Falar com Valnei Ribeiro, que é a nossa produtora. E o... E aí, pai? E aí, pai? Vamos cantar, né, vamos mãe? Cantar? É, pai, o pai, né? Hein? Dançarista. Por que você não vai dançar que você é do dominó aqui? Vamos trabalhar. Vamos lá, vamos cantar. Gangue do Samba aqui no nosso programa. Os nossos tarados cinegrafistas. Vamos. Gangue do Samba oficial. Telefone de contato 71 99611 9412. 9611 9412. Pronto, um abraço pra vocês, obrigado, viu? Valeu, Bareta, tamo junto, hein?